Tipo, no final dessa semana que vai entrar, os times já devem estar chegando, cara, porque tem time que tá com fuso horário estranho, mano. Tipo, os times asiáticos, por exemplo, o fuso horário deles é muito bugado, mano. Eles têm que vir aqui pra arrumar o jet lag e tal. Então, eu imagino que times que têm um fuso horário maior devem estar chegando nas primeiras semanas de fevereiro, mano. Os times que são da América Latina, Américas, eu acho que devem chegar faltando uma semana pro campeonato, se pá, velho. Então, Sutra, eu acho que não tem muito a ver isso não, cara. Lá fora é diferente, a função que eles fazem é diferente, tá ligado? O cenário lá fora é mais forte. Não tem como comparar. Eu já falei isso aqui, irmão. O pegar top 5 na ranqueada brasileira, cara, dependendo do como você joga, é muito relativo, cara. Já teve Monojet, Monochamber, tudo pegando top 5, top 10 Brasil, tá ligado, mano? E tipo assim, velho, não é a mesma coisa, tá ligado? Então, assim, pra mim, velho, o que importa não é. Pra quem joga profissional, velho, pra mim não importa se o cara se ele pegou top 2 ranqueado ou se ele pegou top 100, velho. O que me importa é o cara tá se mantendo jogando no, nos melhores níveis ali. Se o cara é top radiante 200 e ele joga profissional, tá suave, mano. Porque a grande maioria das vezes ele vai cair contra jogadores que são profissionais também, dependendo do horário que ele joga, tá ligado? É, cara, pra mim, assim, com a saída de Fúria, MIBR e Loud do cenário brasileiro em termos de treino, os times vão precisar criar um outro cenário onde seja uma NPL da vida, seja uma GCPL da vida. Não importa, Mata-mata. mano. Aquecimento. Alguma coisa os caras vão ter que fazer, velho. Porque precisa melhorar o nível da ranqueada e esses caras não dão pra ficar jogando contra esses caras que estão na ranqueada hoje em dia, velho. Que são uma rapaziada bem estranha, tá ligado?